E hoje eu vim mostrar para vocês como é que funciona aqui para vender as árvores de Natal, os pinheiros de Natal. São várias assim pela cidade toda, então é super gostoso ver, tem um cheirinho de pinheiro bem gostoso e fica um cheirinho de Natal já espalhando aí pela cidade. Então vamos lá? Então aqui são aquelas flores vermelhinhas, né, que a gente enfeita. Olha como são lindas e tem várias assim. São vários produtores. E ali fica o principal da festa. Então aqui ficam todos os pinheiros. Aqui tem alguns para você, pronto para você levar, já amarradinho. E aqui tem todos os tamanhos. É um cheiro muito gostoso que fica. E aí a gente entra aqui, tem mais um montão. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês. Olha que delícia. É muito cheiroso. E aí tem de vários tamanhos. Pequenininho, médio, grande. Aqui são a minha... Sorry, I'm moving somebody. You said Fernandes, name him like that. Thanks for the E tem guirlandas, as guirlandas estão ali. Aqui ficam as guirlandas também. São todas naturais. Lindas pra gente pôr na porta. E hoje aqui são os pinheirinhos já deitados também, amarradinhos. E aqui, olha, os menorzinhos, aí tem os grandões. Então é muito, muito lindo e muito cheiroso. É muito perfumado esse lugar. Tem vários desses aqui por aí. Acreditem ou não, eu não sei onde está o Fábio, o Itiro e o Kenzo. Eles estão aprendendo com o pai deles a sumir, a dar um sumiço. E eu tô aqui procurando meu marido e meus filhos. Tive que ligar para eles aparecerem no meio do nada. Pegando lenha para pôr na lareira. Hoje tá gostoso, tá um tempo fresquinho, mas esses dias estava bem. Muito obrigada. Esses dias estava bem sol. Agora que a gente tá, lembra o Home Depot que eu vim comprar as prateleiras para fazer o sapato? Então, agora aqui também tem as árvores, o cantinho das árvores. Eu vou mostrar pra vocês. Aí, ó. Já tem um carro aí prontinho pra levar a árvore com ele. Ah, aqui tem outro, ó. Ali, né, que pega a árvore. Aqui eles enrolam a árvore pra você levar. Eles cortam, né? Aqui também tem guirlanda. Criançada. Cheiro de Natal. Olha aqui, estão todas encostadas umas nas outras pra gente levar. Quanto que tá, Fábio? $30. Ah, tem de 30. Ah, não.
Ah, tá. Tem de 30 e tem a de 40 lá. Tá um cheiro, mas um cheiro tão bom. Aqui não tem. Ah, as guirlandas ali, ó. Aqui as guirlandas. Ai, que linda. Já vem até com capinha. Eu gosto assim, verdinho. Olha que linda, inteirinha assim. Muito bonita. Então aqui é do Home Depot. Aí tem mais lugares. Tem a cidade inteira. É assim agora. E com esse cheiro. Ah, agora vocês viram? É, toca música na rádio. Só música de Natal. Canta! Christmas tree. Aí você vai nas lojas, você vai nas farmácias, vai no supermercado, tá tudo tocando música de Natal. Tá tudo. Canta, tia. Não sei. Mais um levando a árvore para casa. E aqui agora nesse lugar lindo. Que aqui tem bastante pinha, que eu quero fazer um enfeite de Natal com pinha. E aí aqui tem um monte de pinha pelo chão, então a gente vai pegar pinha. Olha se não é lindo aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Tudo grande, mas só tem tamanho. Olha aqui quanta pinha que tem. Bom, aqui agora outro lugar que vende é no Walmart, que é bem bonito também, tem bastante pinheiro. É numa parte separada que é só de garden e aí tem os pinheiros. E aqui as guirlandas, olha, naturais, cada uma $8. E aqui as árvores também. E aí aqui a maquininha, né, que eles enrolam. A árvore que você escolher, que não tiver enrolada. Eles enrolam para você levar para casa. É essa? É. Ela tem 5 pis por causa disso. Bom dia. 6 feet? Do que? Quanto que é essa? Ai. 29. Não. Quantos feet? 100. Não, Fábio. Quantos Six. Feet? 6. Então tem 6 feet e. Custou o mesmo preço lá do Home Depot. Home Depot. Sim. É $5. It's $2 on sale. On oh, sale? $5. Oh! E a árvore, quanto ficou? 21. 21. Está em promoção. E vocês viram? Tava indo em promoção. Promoção em plena semana que todo mundo vai montar as árvores. Porque a gente nem chegou em dezembro ainda. Hã? Uhum. A gente nem chegou em dezembro ainda. E já tá na promoção. Muito bom, muito, muito, muito bom mesmo, né?
Aí, agora a gente vai para casa, que os meninos já ficaram lá, porque não ia caber no carro, os meninos e a árvore. Então, agora a gente vai para lá para montar tudo, deixar tudo bem bonito. A gente tá aqui carregando a árvore para casa, mas aí a gente resolveu tomar um café. E aqui é assim, em todos os postos de gasolina, né, como aí também, tem a lojinha de conveniência. E a gente pode vir com o nosso próprio copo e pega o café, é o refil, fala. E o refil custa 99 centavos. E aí você pode pegar creamer, chantilly, leite, o que você quiser e põe no seu refil por 99 centavos. Então é muito bom. Eu vou fazer um e vou mostrar pra vocês. Então aqui tem todos os tipos de creamer, tipo de bebida, vanilla, caramel, apple, hot chocolate. E aí eu vou vir aqui, eu vou pegar que tem esse daqui, que é o Brazilian Dark Roast, que é uma delícia esse café. Então, agora a gente põe um creamer gostoso, que é de vanilla. Esses potinhos assim são esses potinhos são os creamer. Ele é como um leite, mas ele é mais cremosinho. E esse tem sabor de vanilla, que o Fábio tá colocando pra mim. Aí tem esse que é sabor de amêndoa. Deixa, tá meio sabor de amêndoa. Aí tem sabor de aquele que parece o Baileys, sabe? Baileys. Aí tem esse. Esse é gostoso, o Fábio põe desse também. Que é Hershey's, que é chocolate caramelo. E esse aqui que é o original, não tem gosto de nada, e você tem que pôr açúcar. Esses que a gente pôs não precisa nem pôr açúcar, que fica docinho. Aí tem mini marshmallow. Oba! Vamos pôr mini marshmallow. Olha que delícia. Aí tem esse mini marshmallow também. Tem vanilla em pó pra você polvilhar em cima do café, e chocolate em pó pra você também polvilhar. Eu vou polvilhar. Olha que delícia. Eu vou polvilhar um pouquinho de chocolate. Oi. E um pouquinho de. Quem? Vanilla. Pode. Só que tá. Tchau, tchau. E aí tem licorzinho também, que você pode colocar. Olha. Que delícia que é. Gostoso, né? Bem quentinho, bem gostoso. E aí sempre a gente pega um cafezinho. E agora, como tá começando a ficar friozinho da noite, a gente vai tomar o café até a gente ir pra casa.